Senhor, amém? Amém. Quantos estão felizes nessa noite? Diga glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Estamos felizes de estar mais uma vez na casa do Senhor. Aleluia. Glória a Deus. Pode soltar. Aleluia. Glória a Deus. Mais um pouquinho. Eu vivi por muito tempo sem Jesus. Não tinha paz, nem esperança e nem luz. Não conhecia os caminhos de Jesus Cristo. Na minha frente era só trevas e não luz. Só agora, meu Senhor, vou glorificar, por ter dado muita paz e alegria em meu lar. Para sempre, meu Senhor, eu vou seguir, até o dia que Ele voltar para nos buscar. Estou preparando para a volta de Jesus Cristo, quando o aviso no infinito aparecer, e ao soar o som da trombeta, esta é a hora que o Senhor vai aparecer, para separar esse povo aqui na terra. Quem foi fiel, com Ele subirá, mas aquele que não deu crédito em tua palavra, atribulado sem Jesus irá ficar. Louvado seja o nome do Senhor, aleluia. Jesus, Ele está voltando, devemos nos preparar. Aleluia. Estou preparando para a volta de Jesus Cristo, quando o aviso no infinito aparecer, e ao soar o som da trombeta, esta é a hora que o Senhor vai aparecer, para separar esse povo aqui na terra. Quem foi fiel, com Ele subirá, mas aquele que não deu crédito em tua palavra, atribulado sem Jesus irá ficar. Mas aquele que não deu crédito em tua palavra, atribulado sem Jesus irá ficar. Glória a Deus, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Glória a Deus.